E aí, gente, que tal a gente fazer a corrida Among? Você quer aprender esse novo jogo? Então, fica aí, de olho no vídeo. Para fazer essa brincadeira, você vai precisar do Among feito de dobradura, palitos, fita adesiva, uma cartela de ovos e canetinha, canetão. Na descrição deste vídeo, eu deixarei o link do vídeo no qual eu ensino a fazer o Among de dobradura. Pode usar cola e papel para fixar o Among no palito. Com o canetão ou canetinha, o que você tiver, você vai desenhar o percurso no seu tabuleiro, no caso, a cartela de ovos. Aqui eu marquei o local que vai ser a chegada. Então, o nosso percurso começa aqui. E seguindo a linha, os jogadores vão ter que chegar na bolinha do centro. Com alguma coisa pontuda, pode ser a caneta, um lápis, ou mesmo o palitinho de churrasco, você vai fazer o furinho em cada bolinha dessa daqui. Então, cada uma bolinha, um furinho. Por quê? Nós iremos colocar aqui, ó, os nossos amongs de pé nesses furinhos, tá? Então, os furinhos têm que ser até a linha de chegada. Então, furamos todos os buraquinhos aqui, que são as casinhas que a gente vai andar. Nós temos um total de 30 casinhas. E para jogar, os amongs começam. Pode começar fora do tabuleiro. Lembrando que o começo é aqui, então cada pessoa fica com seus amongs. Quer dizer, com o seu among. E aí você tem a opção de jogar com o dado. O jogo se inicia, pode ser por joque em pô, para o ímpar, ou joga o dado, quem tirar o maior número começa. E as regras ficam adaptadas como um jogo de tabuleiro de percurso, no qual quem chegar ao final primeiro ganha. Você pode criar suas próprias regras também, colocando desafios em cada caixinha. Então, use sua criatividade e
Vá lá jogar Corrida Among. Mais dicas de exercícios, confecções de jogos e brincadeiras ou equipamentos para ginástica com materiais alternativos, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, dê o seu like. Até a próxima. Um beijo, tchau!